e todavia, principalmente no interior, esta valorosa tradição foi preservada. O maestro Ademir Araújo é um dos mais importantes representantes. O mestre da banda faz parte do cenário musical brasileiro como coletor e indicador de gerações. Sua ação extrapola o ofício. Em muitos casos, é o principal fator fazer para o desenvolvimento e surgimento de novos talentos. Impulsiona a vida artística e cultural no âmbito das bandas militares. A audição do CD traz imaginários temas com amplo pincel de imagens sonoras, descrevendo alegoricamente a composição do nosso povo. Mas é o sentido de homenagear a figura que passa despercebida no cenário musical, que é muito mais pomposo dizer regente fulano de tal, maestro tal, entendeu? Para que maestro, mestre, estudo. Mas o mestre é o artesão, aquele que trabalha, aquele que convive, que cria. Esse pensamento do CD, que são 21 faixas, que lógico, se a gente fosse tocar todas as faixas, primeiro não poderia, porque durante o roteiro, nós temos nesse CD a presença de uma garotada de uma cidade de Luzeta, que é até um nome engraçado, né? Do Rio Grande do Norte, que eles me fizeram uma surpresa e mandaram uma gravação de uma fantasia que eu fiz sobre o Frevo de Levino Ferreira. E eu vou fazer agora a surpresa mandando nessa coletânea. Então, é esta música que eu gostaria que vocês, no momento que eu fosse, e se eles gravaram ao vivo no Teatro Alberto Maranhão, no Rio Grande do Norte. Ninguém sabe, eu não falei, eu botei fantasia, mas vocês vão começar a identificar quem é o autor. Eu não tive o privilégio de conhecer esse compositor, mas tinha uma admiração profunda. Né? E escolhi essa música e não esperava que de repente uma turma de adolescentes, inclusive o maestro Bem-Bem, é um agricultor, músico, e me fez essa surpresa que eu fiz questão de incluir no disco. Aqui vai ser um passeio, aqui vai ter convidados que me acompanham na criação da banda Amigo dessa do Recife há 30 anos, como a professora Meire. Levante, menino. Quem é que foi da primeira apresentação também da Amigo do Recife? Jerônimo. Então, há 30 anos, nós criamos essa banda com a finalidade de juntar uma seleção. E não é à toa, não, uma seleção de craques. Numa quarta-feira, é porque são amigos da cidade do Recife. Para comemorar isso aí. Então, o Fábio, que participa desse disco com a banda dele, a banda Acadêmica, mais Fábio César. Neste disco tem a presença da banda da Polícia Militar de Pernambuco. Então, nós vamos apresentar alguns tópicos. Já descobriram que música é essa aí? Quem é que descobriu? Música não pode falar, não. É um frevo. Thank you.
vou convidar o primeiro colega, que eu tenho um carinho, tenho um nome de formação também, e eu escolhi a Marcha Militar Américas Unidas, e eu convido o maestro Sobrinho, que integrou durante muitos anos a banda do Catu Vermelho. Somente um prelúdio, né? Primeiro movimento. O prelúdio, o segundo é o Som de José, o terceiro José e Maria e o quarto Messias. Então nós apresentamos a primeira audição na noite de Natal. E é esse prelúdio que o maestro Fábio vai dar o prazer de nos honrar com a sua regência. Thank you.
Fábio também, ele teve, me deu o privilégio de gravar o primeiro caboclinho instrumental que eu escrevi, que é o caboclinho número 1. Essa gravação, na época, foi feita ao vivo no Teatro do Parque. Nós vamos fazer também um trecho, é uma visão musical da Festa do Carmo. É uma música de 5 movimentos, e o primeiro movimento é esse que eu vou tentar, que é Alvorada. O segundo é a Entrada da Igreja, o Santuário, a Procissão e a Grande Festa. No disco tem 2 movimentos. Exatamente, que eu vou apresentar esse, que é a Alvorada.